Como é que chama o outro rapaz que estava com o Paulinho? Hã? Ah, eu conheço ele. Carlos Potti. A partir de agora, você acompanha e participa do Futebol em Rede. Uma hora com o melhor do futebol e dos principais esportes com Luiz Carlos Quartarolo, Fábio Seródio e Vander Luiz. Olá, estamos de volta, iniciando mais uma semana com você aqui na AlTV, a TV da internet, Futebol em Rede. Venha para a rede você também. Até agora há pouco a gente estava se confraternizando com o nosso Paulinho Heve, Sérgio Oliveira, Carlos Potti, o pessoal da Opinião Tricolor, que faz um trabalho muito legal. São paulinos de quatro costados, conhecem o São Paulo por dentro e têm esperanças de um ano melhor em 2020. Tomara, o São Paulo é um time muito grande, que merece muito. Obrigado, as esfirras estavam boas, hein? Tá meio sujo aqui ainda. Limpei, pronto. Quartarolo, acabou! O que acabou? Campeonato Brasileiro. Ah, sim. Aliás, posso dar um recado aqui? Pode, por favor. Você que gosta do Futebol em Rede, vou dar um recado pra você. Hoje é a segunda-feira, é o último programa do Campeonato Brasileiro. No dia 19, estaremos aqui falando de tudo que vai acontecer em 2010. Sim. Vamos falar de Libertadores, Copa Sul-Americana, eliminatórias da Copa do Mundo, Copa América, vai ser um programa com uma hora de duração, segundo o nosso maestro Sérgio Oliveira. Está preparado. Isso, ele está preparado. Com a banda, tudo. Até sem dormir. A banda está preparada. E também teremos no dia 23 a exibição do nosso programa de despedida da temporada. Sim. Voltaremos no programa do dia 23 de janeiro. Tá já falando da final do Mundial, aquela coisa toda. 23 de janeiro já falando do campeonato. Não, tô falando agora, dezembro. Isso. Então, Quartarolo, caiu. Quem caiu? O Cruzeiro. Cruzeiro caiu. Aliás, nenhuma surpresa, só a lamentar, né? As cenas de ontem no Mineirão. Tristes. Desnecessárias. Eu fico imaginando, Seródio, acho que você também imagina, o Sérgio Oliveira também. O torcedor tá lá, o time dele caiu para a segunda divisão. De que adianta ele quebrar o estádio? Não, vai mudar alguma coisa? Uma questão, só isso, pelo amor de Deus. Ignorância. Exatamente. Quer fazer alguma coisa, quer protestar, tem todo o direito. Não gostei, manda embora, contrata. Mas quebrar patrimônio, para quê? Não, e agora deu um prejuízo. Para que isso? Já merece. Não tem dinheiro. Já estão ameaçando tirar mando de jogo do Cruzeiro na Série B. Tomara que aconteça. Para esses bobos aí aprenderem a lição. Aliás, a série de decepções com o Cruzeiro no final de semana, para mim, foi demais. É. O presidente do Cruzeiro hoje deu uma entrevista, aliás, o nome dele é até difícil de descobrir. Que é o presidente de fato, né? O presidente, de fato, na verdade, é o Zezé Perrella. O Zezé Perrella é quem está tomando conta, né?
Wagner Pires de Sá. Que é o que está aí é sobre... É o presidente. Sobre aí, investigação, isso, né? Isso, sobre... Além de todos os problemas que o Cruzeiro viveu ao longo do ano, esse senhor aqui... Procurando nós aqui, cara. Diz que é, a culpa é da imprensa, que revelou um esquema de corrupção no Cruzeiro. Aí diz que tudo... Eles tinham um empréstimo com um grupo inglês. E aí a imprensa chutou balde, perderam empréstimo. E ele tomou atitude. Ele falou que vai consultar os seus parceiros pra ver se continua ou não. Mas que banana! Ah, vá de retro, né? Vai embora. Que banana! Não devia nem ter assumido. Isso sem contar que o presidente do Conselho Deliberativo do Cruzeiro, que é o Zezé Perrella, anuncia a todo vapor que houve compra de votos na gestão atual. Exatamente. Pra eleger o presidente. Ministério Público. Meu Deus do céu! E você, que o torcedor vai lá arrebentar coisa no estádio? Como se isso fosse resolver. Não, é a pasmaceira que fizeram o Cruzeiro, cara. Por isso que caiu. Por isso que caiu. E mais do que isso, né, Ocelote? Você citou aí o presidente. Um clube que tem diretor de baralho. Eu já vi diretor de cloro no outro clube. Mas de baralho? Ele falou assim, ah, ainda bem que não é remunerado. Mas, poxa, o cara é diretor de baralho. Temos 750 funcionários. Só na Toquinha tem mais funcionário que jogador. A Toquinha é a Toca 3. Sim. Havia uma estrutura maravilhosa do Cruzeiro, aliás, fazendo justiça. O Cruzeiro começou a crescer a sua infraestrutura, a melhorar com Vanderlei Luxemburgo em 2003. A gente foi lá várias vezes, comprou jogos, fechou. Olha, vamos fazer isso, fazer aquilo. E ele fez muita coisa nessa estrutura que o Cruzeiro é hoje. E o Cruzeiro, aí vem o presidente, eu vi essa entrevista. A imprensa comete muitos erros, porque nós somos seres humanos e erramos também. Mas jogar tudo das costas da imprensa, a incompetência e mais... Quem denunciou o problema foi o Ministério Público. A imprensa apenas a repercutiu. Sim, claro. É o papel da imprensa. É, aliás, esse é o nosso banana papel. Sabe que... É, não sabe, né? O Banana devia saber administrar o clube. O Will Martins, muito obrigado, está assistindo o programa. A Deise Albuquerque, mandando boa noite para tudo. Muito será obrigado. Será que é a amiga do Flávio Prado, a Deise? Não, acho eu que não enxergo bem. Não é. Aliás, a nossa amiga, a professora, gente boa demais. É, eu não enxergo porque fica pequenininho. É, põe o óculos, aí, que enxerga, pô. O óculos é pra enxergar de longe. Ah, tá. Se eu de perto com o pequenininho, fica pior ainda. Mas quer dizer, o Cruzeiro pagou por todos os erros que cometeu. Não adianta vir falar que era o melhor time, melhor elenco, melhor não sei o que. Não era. Não era mais, né? Já a única foi. Coisa que merece aplauso no Cruzeiro, Adilson Batista, que após a eliminação, chegou e falou, olha, Rogério Ceni tinha razão, ponto. Pois é, e agora o Cruzeiro que vá para a segunda divisão... Posso fazer uma pergunta para o amigo? Que vá com Deus... Sabe outra coisa que me chamou a atenção e que até hoje eu estava falando isso, que reflete no São Paulo, não tem nada a ver o assunto, mas a situação, o Zezé falou assim ontem após o jogo. Os jogadores que nós temos aqui são caros, salários altíssimos, sim. A nossa folha é de 12 milhões... Igual do Flamengo. Igual do Flamengo, ou seja, isso atinge mais de 150 milhões, se você contar o 13º no ano. 160 milhões é muito dinheiro para o que o Cruzeiro fez. Não, eu aceito. Não, tudo bem, eu aceitaria 10%. Agora, veja você, como é que você... Porque se você tem um time mais ou menos, jogadores mais jovens, você pode fazer negócio. O São Paulo vai vender o Antony, pode vender o Igor Gomes, ele vai ganhar dinheiro. Porque daí não é só a repercussão técnica, não é só lucro técnico que ele te dá. Como é que você vai vender um jogador, por exemplo, como o Thiago Neves? O Fred, exatamente. O Rodriguinho. Rodriguinho que... O Henrique. O Rodriguinho tem mais cirurgia do que o Hospital não, Santa Catarina. E outra, porque você olha para o salário do cara, 800 mil, 900 mil, 1 milhão e 200, que é o caso do Pedro Rocha, esse vai ser devolvido, né? Mas, poxa, como é que você pode pagar isso? Aí você vai vender esse jogador, você não vai... Tem outro lá, o argentino que joga no meio campo também, um salário altíssimo. Que o Edilson ganha 700 mil por mês. Tiveram que vender três no meio do campeonato porque estavam desesperados com o salário não, atrasado. E ainda reclamaram que, olha, o Flamengo veio aqui e levou a Arrascaeta. Se não fosse o Flamengo levar a Arrascaeta, estava pior. Pior ainda. Tava pior, devia ter levado o Dedé também. A culpa... Outro jogador, Dedé, 800 pau por mês. Quem vai querer Dedé por 800 pau por mês? Ninguém quer. Não, e daí, e você não tem mais como... diminuir essa dívida, amortizar a dívida. Aí é uma questão administrativa, financeira, então, mas o rolo vem... Vem de longe. Do Santos. O rolo vem vindo de muito tempo. Ninguém cai quando uma cai. Uma hora, né? Paga a conta.
É que nem eu falo aqui, o São Paulo está fazendo vestibular para cair faz um tempão. Faz. Uma hora certa. De tanto tentar? Uma hora consegue. É verdade. Hoje só, Flamengo, Santos e São Paulo que não foram para a segunda divisão. Verdade. E o São Paulo está fazendo um concurso. E o Santos... Está fazendo um esforço, né? É, o São Paulo está fazendo, que vou te contar. Vou falar para você. Por falar nesses clubes, parabéns. Por quê? Jesus foi à vila e conheceu o inferno. 4-0. Essa é boa. Que pancada. E Sampaoli na reunião de hoje com o Pérez? Mas ganhou moral. Ele foi lá e meteu 4 no campeão brasileiro. Sim, mas você viu que ele pediu? Uma máquina. Quero, mundo. Eu quero somente 100 milhões de reais. Sim, queremos milhões, queremos outras sim. coisas. Eu dei uma sugestão hoje. O Santos deveria emprestar 100 milhões da Crefisa e dar o técnico em garantia. Tá bom. Pronto. Você acha que dá certo? Tá na cara. O São Paulo já foi para a reunião para chutar o balde. Né? Todo mundo já percebeu isso. Só o Dormindo do Pérez que não percebeu. Aí eu acho que o Pérez tem razão em receber o acaba cara. Acaba o jogo, o zagueiro fala, olha, um grande abraço, acabou. Estou o lateral esquerdo fala, tô voltando para a França. O Mônaco. Tá todo mundo puxando o carro. Você acha que o São Paulo ia bater na porta do presidente e falar, Seródio, eu creio que fico. Era esperado. Sim. Todo mundo sabe que os negócios que o Santos fez, alguns jogadores chegaram, terminando o ano, eles não ficariam. Sim. O Jorge veio para ir embora. Sim, mas não tem outro lateral, como é que tá o Jonathan, não sei o que lá, também talvez Diogo, saia. Felipe Jonathan. É, também deve. O Lucas Veríssimo tem proposta para sair. O Vanderlei. O presidente do Santos fica anunciando que a coisa vai ficar pior do que já está. Claro. E o Vanderlei, goleiro reserva hoje, também pode sair. Aí você vai falar assim, pô, peraí. Você está falando isso, tem que falar a realidade. Tá bom, eu vou dar um exemplo aqui do Maluco Beleza. Conhece? Beleza. André Sanches. Achei que era o Raul Seixas. Apanhou, tomou do Fluminense 2-1, primeira coisa que ele fala. Já conversamos com o novo treinador, tem 17 nomes que estamos indo atrás. 17? Ah, é lógico, nem a bola de árvore de Natal cabe 17 bolas de árvore de Natal. É, depende mas do tamanho da árvore. Não, ele jogou pra torcida. Calaram. Aí é lógico, os caras já saíram de lá, tava todo mundo doido pra xingar. Opa, 17? Puxa. Esse é o nosso presidente. Esse homem é... Esse é o nosso homem. É, o cara é inteligente. É, mas... Ele vai trazer 17? Não. Lógico que não. Mas 12. Também não. 5. Talvez. 4. Mas ele já acabou. Não, ele falou que ele quer o Michael do Goiás, mas a rescisão contratual, a cláusula de rescisão para o futebol brasileiro, segundo o Goiás, a gente sabe que isso aí é só, sabe, referência. Se chegar lá com menos dinheiro, vai levar. Mas são de 53 milhões de reais. Ele está passando coisa. Muito pano no Luan e no Grêmio. Alguma coisa vai sair desse aliás, buraco. Ele falou ontem, após a derrota para o Fluminense em casa, que esse ano eles contrataram muitos jogadores. Sim. E nem fez uma meia-culpa. E não com tanta qualidade. E que agora, para o ano agora que vem, qualidade. Tem que contratar menos jogadores e mais qualidade. Ou seja, ele levantou a mão e disse assim, eu sou incompetente. Foi uma incompetência o que aconteceu esse ano. Mas isso é para quem é muito inteligente entender. Sim. Para quem não é muito inteligente, ele deu uma acalmada. Falou, tá vendo? Agora vai. E reconheceu o erro. Agora vai. E você viu a entrevista do Diego Coelho? Para mim foi estarrecedora. O Gudriano Eiffel lá perguntou para ele. E agora, você vai conversar com o Thiago Nunes? Vai passar alguma coisa para ele? Não. Não, para ele não vou passar nada. Ele vai começar um trabalho do zero. Ô, Diego Coelho, quem é você, pô? É, um pouco mais de da cartola. Um pouco mais de humildade. Pô, não vou passar nada para ele. Peraí. Homem do churrasco passa. Por isso que o técnico, quando chega... Traz a turma dele. Porque sim. Pode ter inimigo na trincheira. Não estou dizendo que o Diego Coelho vai trabalhar contra ele. Mas claramente não gostou da chegada do Thiago Nunes. Não, claramente que não deve ter gostado, porque não foi indicado por ele, né? Mas tudo quem? Bem. O churrasco. Quem churrasqueiro, é o churrasco? Com certeza. É o churrasqueiro. Churrasqueiro, com certeza. Não, o tá bom, mas tá ruim? É, tá bom, tá ruim, então não vai. Como não, você cara, tá... eu tô falando isso. Você tá muito inteligente. O presidente do Corinthians foi inteligente, não foi colocar fogo. Você chega no final do ano, time vice-campeão brasileiro. Mete 4 no Flamengo, campeão brasileiro. Aí vão atrás do presidente, fala, comemora rápido aí, porque o que vem... Acabou o dinheiro. Acabou o dinheiro, tá todo mundo indo embora, não sei nem se o técnico... É, o técnico também deve ficar. Quartarolo, os caras derrubam, coloca ele na ponte lá no... Não pode. Ah, vamos jogar ele na balsa.
Ah, que é isso? Pelo menos não, mano. Mas vem cá, ele vai para o Palmeiras, muito provavelmente. Quem? Não, o São Paulo. O presidente? Não, o São Paulo. Se o presidente quiser ir também, a gente agradece. É o presidente do Palmeiras, o Gagliotti, também tá com, fez um curso. Com os Pérez. Com o Pérez? Você viu o que ele falou? Não. Na verdade, eu queria contratar o cara diretor do Inter. Mas as redes sociais... Ah, o Rodrigo Caetano? Não gostaram muito dele. Então... Quem está mandando no Palmeiras hoje é a torcida organizada junto com a Crefisa. A Crefisa ainda tem lá a sua razão de ser, que paga. Sim. A outra só toma. Mas escuta, o cara vai fazer pesquisa na rede social. Mas agora é assim, Ceródi. Infelizmente, eu botei lá outro dia, hashtag, diga não à ditadura da rede social. Tem várias empresas que estão trabalhando em cima disso. Sim, mas Quartarolo. Isso é uma merda, desculpa. Sim. Tá, mas o presidente do Palmeiras não pode. Ele não pode se dar o luxo de ficar fazendo tantas coisas. Mas você acha que ele é o Einstein? Ele vai lá e fala: o Flamengo vai jogar no Sandy Júnior? Vai. Então aqui é o Sandy Júnior, só a torcida do Palmeiras. Onde é o Sandy Júnior? Ah, o estádio. É o Allianz. Aí vai jogar contra o Cruzeiro toma a mesma atitude. Aí ele fala: não, isso não é democrático. Tem que ter torcida do Palmeiras. Não, não. Aqui ele falou, defendeu a torcida também. Sejamos honestos. Não, ele foi a favor da torcida não, única. Não, ele falou que entendia. Fez pressão por torcida única. Eu, por exemplo, não. Fez pressão por torcida única. Eu tenho o comunicado do Palmeiras aqui, peraí. Não, comunicado... Ué, é um comunicado oficial? Comunicado oficial vale o quê, então? Fez pressão. A verdade é a seguinte... Ontem no Mineirão, imagine você que está me vendo. O único aí. Time de São Paulo que não quer saber de torcida única é a Portuguesa. Exatamente. Ontem no Mineirão houve a torcida única. Primeiro que nem a torcida única foi, que apenas 24 mil cruzeirenses estiveram lá. Imagine os senhores se a torcida organizada do Palmeiras também estivesse no estádio ontem no fim do jogo. O que seria? Então a torcida única é um mal menor. É dos males o menor. Eu gostaria de ver torcida legal. Dos dois times, com bandeira, mas os arroaceiros não deixam. Tá legal, eu aceito o argumento, mas não me altere o samba tanto assim. Ninguém. Acho que não é a torcida única, não é a solução, uma porcaria nenhuma. Ah, eu acho que melhorou. Dentro do estádio eu está mais seguro. Eu aceito o seu argumento, mas não acho... Obrigado. Bom, já que falamos de tudo isso, quero lembrar aqui que o São Paulo, que fez um desfile do sub... Sube qualquer coisa. Foi legal a molecada jogar, né? Oh, muito legal. Ah, foi legal, Ceródio, da rodada. É, mas eu quero lembrar. Mas tá tudo errado, então? Poxa, se tivesse tudo certo, eles eram o Flamengo. A molecada foi jogar. Aí, vestiu a camisa, fez gol, ganhou. Quero só lembrar, o diretor sabe que o Raí permanece, né? Agora permanece. Quero lembrar os gênios que o São Paulo teve, na média, o pior ataque dos últimos tempos. Quantos gols vocês acham? Média de gol, abaixo de um. No ano, o São Paulo tem feito... Na história do São Paulo, o pior ataque em termos de média de gols. E isso é um dado mais importante do que colocar uma molecada para jogar contra o CSA. Mas tinha que colocar para jogar, Sim, tem que colocar para jogar, mas com uma estrutura. Que nem o gênio do Raí, que pega o técnico Subjardini, bota de treinador no lugar do outro, tudo que era profissional, bem, e olha bem. O que aconteceu. Pega o técnico do Jardim olha da Infância... Olha o que aconteceu. Pega o do Jardim da Infância, põe para trabalhar no profissional, não deu certo. Ok. Tudo certo, eu acho que o Raí faz um mau trabalho. Acho que o Lugano faz um mau trabalho. O Lugano também fez um mau trabalho. É o queridinho da diretoria, mas ganha um salário alto, não faz nada. O Ricardo Rocha foi mais esperto, saiu antes, caiu fora. Porra, falando em Lugano, sim. Você viu que eu tava vindo pra cá, tava acompanhando as notícias, diz que o São Paulo descobriu a pólvora. Difícil, hein? Vai buscar, porque contrataram um tal de Galeano, que não é aquele que jogou no Palmeiras. Não, aquele era bom. Esse daí é um menino aí, que não sei nem que país é esse tal de Galeano. Mas não é brasileiro. Não, não é brasileiro. Ele tá jogando no Sub-20, disse que é uma joia. Tá jogando na Espanha? Não, aqui, no São Paulo. Aqui. Parece que os números são impressionantes. De 50 jogos, ele fez 11 gols. 20%? Mas você é atacante, você é meia. Atacante. E aí o São Paulo disse que o Lugano já está de olho num cara que é do Nacional de Montevideo, um volante. Outro Carneiro? É, outro Carneiro. Aí rola o negócio de ficar procurando na cestinha da base dos outros times. Meu Deus do céu, aí faz parte do jogo. Eu estava ouvindo agora também uma informação do Internacional de Porto Alegre.
O Internacional de Porto Alegre, por isso eu até confundi com a Espanha, está contratando um jogador da segunda divisão de um time da Espanha, do sub, não sei o que lá, da Espanha. Porque o cara está jogando muito, né? Eu fiquei olhando para o rádio, estava ouvindo a Transamérica, falei assim, poxa... É o Messi? Não, se o cara joga na segunda divisão da Espanha, num time da segunda divisão, será que ninguém viu lá? Diz que vem para o Internacional de Porto Alegre. Como a gente conhece um pouco o meio... Algum empresário deve ter indicado. Ah, daí o Cudê, que é o novo técnico do Inter, diz que conhece muito o rapaz. Como? E por... O Cudê é o técnico, né? Que é o novo técnico do Internacional. Zé Ricardo se despediu neste fim de semana. Tom. Certo. Acabou o Campeonato Brasileiro. Você quer a escalação do seleção do campeonato? Hoje estava... Eu vou dar a minha escalação, ver se você concorda. Vamos primeiro, lá, Tadeu do Goiás. Os laterais do Flamengo, aí, Rafinha. Devagar, vai um por um. Que nem você faz comigo. Tadeu goleiro. Do Goiás. Tadeu, homenagem à boa campanha do Goiás. E ele realmente jogou bem. Aquele que tomou de 6 do Flamengo? Não interessa. Tadeu do Goiás é o meu escolhido. Diego Alves do Flamengo. Tá bom, é. Só que vai no campeão. Lateral é direito. Rafinha. Rafinha do Flamengo. Sim. Zagueiro. Zagueiro central, Rodrigo Caio. Não. Tá. Eu votaria no Jeromel do Grêmio. Ah, um ano eu dele. Gosto do Jeromel. Tá bom, você gosta, leva pra casa. Eu gosto. Quarto zagueiro. Gustavo Gomes ou Gustavo Henrique? Eu colocaria escolhe. O Lucas Veríssimo. Não, o Gustavo Henrique eu gosto mais dele. Ah, tá bom. Lateral esquerdo, agora é pra derrubar, vai. Felipe Luiz. Eu colocaria o lateral goleador. Qual? Reinaldo do São Paulo. Ah, tá bom. Deixa. Vamos em frente. Aí no meio campo. Volante. Meu primeiro volante? Vocês podem xingar eu aqui, não tem primeiro problema, volante meu, Gerson. Não, esse é segundo volante. Não, no meu time ele é primeiro, Gerson. Então eu, o William Arão. O William Arão. À frente do Gerson, Arrascaeta. Eu colocaria o Gerson na frente do William Arão. Ok. E do lado esquerdo ali, ou flutuando, Sanches. Do Sanches, isso eu também acho. Do lado direito, Everton Ribeiro. Eu já colocaria o Arrascaeta. Não, pra mim é Everton Ribeiro. Gabigol. Gabigol. Vai ter gol do Gabigol. Aí, Bruno Henrique. A Bruno Henrique. Aliás, o Cruzeiro queria ser, não ser eliminado, cair para a segunda divisão. O Cruzeiro fez 27 gols no campeonato. Só o Bruno Henrique. E o Bruno Henrique, o Gabigol fez 25. É brincadeira. Sozinho quase ele fez o que o Cruzeiro fez em 38 jogos. E o técnico? Atenção técnico. Aliás, eu vou dar a minha comissão técnica. Não, o técnico. Não, a minha comissão. Posso dar a minha comissão técnica? Não, dá. Tá bom. Jorge Jesus como técnico. João de Deus como vice. Tá, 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 tá. Jorge Sampaoli como auxiliar técnico. Ah, e também, tá. Renato Gaúcho como diretor técnico. Ah, não, bem. Se eles se entenderem, vai ser bom. Acho, agora vão brigar muito, eu acho. Tá bom. Qual é o seu técnico? Jorge Jesus. Achei que você ia falar São Paulino. Não. Só porque Jesus conheceu o inferno na Vila não, Belmiro. Não. São Paulino trabalhou com jogadores de menos categoria. Melhor treinador do Campeonato Brasileiro. Se o Flamengo é o Jorge Jesus. Eu acho que tinha que ser assim, Abel barra Jorge Jesus. Porque o Jorge Jesus só pegou metade do campeonato. A coisa não estava boa com o Abel. Ah, não era o mesmo time? Não, não era o mesmo time. Não, não era mas o mesmo ele time. Consertou, ué. Aliás, eu escrevi se, isso se pro dia pegar, lá no nosso site. Se você pegar o time do Abel, que tinha, tá no seu Santos, para... Rodinei. Tinha o não era nem o Tuller, né? Que o, não, o goleiro também não era o Diego Alves. O zagueiro que foi mandado... Para a Espanha, para não falar para outro lugar. Não é Léo alguma coisa? Não, tem um... Mas foi jogando... Estava jogando bem. Aí, o Renê, lateral esquerdo, era fraco. Aquele, o goleiro era o César, não era o Diego Alves. Era o César. É. Aquele, o número 8, Cuéllar. Cuéllar. E a torcida adorava Cuéllar, que para mim é um jogadorzinho. E pegava no pé do William Arão, que para mim é bom jogador. Sim, bom jogador. Com o Jorge Jesus ele cresceu. Acabei de colocar ele como uma seleção no campeonato. Então, o Gabigol tava fazendo gol? Tava. O Bruno Henrique, mais ou menos. Sem contar que o nosso Abel Braga, que eu gosto. E daí chegou o Gerson. Ele colocou o Uribe também, que estava no Santos. Ah, mas é o que ele tinha. O Uribe. Então, veja bem, você eu acho que o trabalho do Jorge Jesus... Eu falei, mesmo. Eu também. Ele não jogou um jogo, hein? Ah? Não jogou nada. Mas ele não jogava nada, fazia mas muito. Mas aí tempo. O senhor Jorge Sampaoli também participou, indicou, como indicou com o Eva, né? Então faz parte. Agora, o Jorge Jesus fez um trabalho extraordinário. Mas o Flamengo, eu escrevi até esse outro dia lá no nosso site, no meu blog. Visitem, né? O nosso site. Além do seu,
tem o meu blog, tem o blog Futebol Alternativo do nosso Sérgio Oliveira. E do Frederico Batalha. E agora tem o quinto tempo que o Metonésio vai processar nós. Frederico Batalha. No Frederico Batalha. É ótimo, tem um texto maravilhoso. E o quinto tempo é de basquete, viu, Metonésio? É, exatamente, é prorrogação. Agora, eu escrevi lá outro dia, lá é www.futebolemrede.com.br. Esse é o nosso site. Eu escrevi, muita gente concordou, muita gente discordou, outros me xingaram, mas eu acho que está na hora do Jorge Jesus agradecer ao Flamengo. Sim. A verdade é que o Jorge Jesus da Europa era um técnico de segundo, quiçá terceiro escalão. Aí o Flamengo foi lá, trouxe o cara, deu todo o elenco para ele trabalhar, deu tranquilidade, pagando um alto salário, um salário europeu. Ele se colocou novamente na vitrine, virou campeão da América, campeão brasileiro. Hoje é comentado no mundo inteiro por causa do Flamengo. É claro que o Flamengo tem que agradecer o seu trabalho, mas ele tem que também falar de vez em quando, ó, obrigado Flamengo pela chance que me deu para recuperar a minha carreira. Essa que é a verdade. Eu também escrevi no nosso site a respeito do Jorge Jesus. Eu vi, eu li. Eu dei uma olhada na ficha corrida, no currículo extenso do treinador do Flamengo. É verdade que ele conquistou 10 títulos lá em Portugal, tirou estrela amadora não sei de onde, depois, mas ele saiu da ilha. Que Portugal, na Europa, é a ilha. Não, ele é não um mundo que... à parte. Não, ele não era de primeiro time. Pelo amor de Deus, eu conheço Portugal. Eu adoro Portugal. Eu adoro Portugal. Só que o futebol português é uma coisa à parte. É quinto mundo. Não, o nosso é melhor. Futebol brasileiro é muito diferente do resto da Europa. Tem mais dinheiro que a gente. Por isso que o Jorge Jesus, que não é burro nem nada, gostaria de voltar para a Europa para um time de ponta. Então, e time de ponta para ele não será o Benfica. E não será Real Madrid, não será Barcelona. Ele era um técnico de segundo escalão. Agora, ele voltou à vitrine. Os agentes dele, inclusive, se ele disse, queriam que ele aceitasse uma proposta de time médio do campeonato inglês. Estaria lá brigando ou sendo demitido. Ele que bateu o pé e falou, não, vou pro Brasil, certo. Vou pro Flamengo. Que o Atlético Mineiro queria contratá-lo. Aí quando ele olhou, daí ele falou, mas tem outro aí. Aí você conhece a história que o Leão deu entrevista pra gente. Sim, nos sim, não sim. Era bem isso. É, mas ele veio pra cá. Não, mas ele já veio pra cá com a pulga atrás da orelha e o elefante atrás. É, porque o galo era o galo. Ele preferiu o urubu. Ele preferiu o urubu, mas faz parte do jogo. Então eu acho que o senhor Jorge Jesus, fantástico, maravilhoso, trouxe coisas legais para o futebol brasileiro, mas tem que levantar a mãozinha. Criou o mister. É, mister. Tem que falar obrigado, Flamengo também. Não sei se ele vai ser campeão do mundo, é muito difícil, mas eu acho que esse time do Flamengo dá jogo contra o Liverpool. Ah, o Fabinho está contundido. Não, mas tudo não bem, tá senhor. Porque antes, depois de 2012... Mas é que eu coloquei no nosso site. É. Aqui é para fazer dama de Fernando Sampaio aqui. No blog. No blog. Aí, tá lá. Um abraço, Fernando Sampaio, grande amigo. Um abraço, Fernando Sampaio. Eu gosto deve estar feliz com o São Paulo. Tá na Libertadores. É, por enquanto. Pode parar, Solene. Aí, o que acontece com o Jorge Jesus que eu coloquei no site? Ele não é um estrategista. Ah, eu gostei do trabalho. Não, ele é um ótimo, trabalha bem. Ouvi dizer aí que sabe fazer uns treinamentos um pouco diferentes. Mas o time dele é um time colocado em campo com aquilo que ele tem. Ele não usa os ovos. Ele tira tudo do jogador. Ele sabe servir o prato. E o cara joga pra ele. Ele não muda o prato ao longo do jogo. É aquilo. Aí ele vai pegar do outro lado, o Jürgen Klopp, que é um estrategista. Esses mexem no time assim, ó. Não é isso também, né, Ceródio? Ele está lá há quanto tempo? Não, ele está há muito tempo. Ele montou o time, está lá há 2 anos. Ganhou uma Liga dos Campeões, foi vice-campeão da Premier League e pode ser campeão esse ano. Que é um desde que a Premier League virou Premier League... Nunca o Liverpool ganhou, tá 30 e deve vencer. Anos, aliás, o grande Guardiola está com muito problema. Temos mais 5 minutos, meu caro Sérgio Oliveira. Esquecemos do Vander Luiz de novo. O que que tem? Será que dá o Vander? Ele está louco para falar do Mundial de Clubes faz 3 semanas. Ah, agora é Mundial de Clubes, né, meu caro Vander Luiz? Ele ligou para mim e falou assim, cadê a SIG? Eu falei, sumiu. Aí por isso falou, que você não entra mais. A SIG boicotou você. Falou, não põe mais ele. Eu não estou aqui. Ele também não entra. Ele também não entra. Já ouvi essa frase. Eu não vou, ninguém vai. Mas vamos em frente. O Vander tá aí, Sérgio?
Quartarolo, aí. Fábio Seródio, acabou o Campeonato Brasileiro, assunto agora é o Mundial de Clubes, o Flamengo vai estrear no dia 17, é só na terça-feira da semana que vem. Mas agora, já nessa quarta-feira, tem o Al-Sadd jogando contra o Iengene, time da Nova Caledônia, e lá da Oceania. Bom, o Al-Sadd é o time do Catar, não é o antigo Saad que a gente tinha aqui na região do ABC, não. E quem passar vai pegar o vencedor vai enfrentar o Monterrey do México. É sempre uma expectativa, time mexicano. Quer dizer, o Flamengo deve chegar à final, tirando qualquer zebra do caminho aí, e o Liverpool tem depois o Monterrey. Mas o Liverpool tem tudo também para chegar e a gente ter essa aguardada final entre Flamengo e Liverpool. Aliás, o Liverpool perdeu exatamente para o Flamengo a final do Mundial de 81 e depois perdeu uma final para o São Paulo também. E agora a gente fica nessa expectativa para o desempenho dessa equipe do Flamengo. A gente fala assim, olha, quando pega pela frente o Barcelona, o Real Madrid, time brasileiro não tem chance, time sul-americano não tem chance. Agora, diante do Liverpool, que tem, claro, um grande time, mas eu acho que a gente vai ter um confronto legal. Se o Flamengo chegar na decisão contra o Liverpool, dá jogo. A gente não vai ter aquela disparidade que a gente teve, por exemplo, de Barcelona e Santos. E fica aquela história, ah, o Flamengo perdeu o último jogo aqui no Brasileiro. Isso não tem nada a ver. Pra você ter uma ideia, quando o Corinthians foi campeão em 2012, no último jogo do Campeonato Brasileiro, perdeu para um time reserva do São Paulo por 3-1. O Guerreiro saiu machucado, uma contusão no joelho. Era a dúvida para o Mundial, foi substituído pelo Jorge Henrique, mas no Mundial, ele se recuperou e fez o gol do título. Que a gente tem aí uma grande decisão e Flamengo e Liverpool dá jogo sim. O que vocês acham? Obrigado. Realmente, a partir de agora, o assunto é Mundial. Vamos falar muito do Mundial. Peraí que apareceu a nossa logomarca da AlTV. Ah, rapaz, o programa já está para ser encerrado. É o Wander Luiz, né? É o Wander Luiz. Obrigado, Wander. O Mundial realmente é um assunto a partir de agora. Tomara que aconteça. Boa sorte ao Flamengo. Tomara que aconteça. Não. Boa sorte ao Flamengo. Tomara que aconteça. Vai acontecer em Doha. Em 4, 5 dias o Flamengo viajará com toda a delegação. O Liverpool também está nessa, é claro. E são os dois grandes times favoritos para chegarem à final. É a expectativa de todo mundo e também da FIFA. Para encerrar o programa, meu caro Fábio Seródio. Você vai falar que a Rússia está... Não, a gente fala muito em revelação de jogador. Para mim, o grande jogador do campeonato em termos de revelação foi o Michael do Goiás. Sim. Né, que eu acho ninguém que... nunca ouviu falar nele, ele fez o nome dele. Não, em um ano passado na Série B ele já tinha jogado bem. É que a gente não prestou muita atenção. Vanderlei não fala nada. Não, o Thales Magno lá do Vasco da Gama é um grande jogador também. Mas não jogou o campeonato todo, né? O Renier do Flamengo. Mais ou menos. Mas jogou algumas partidas. O Igor Gomes do São Paulo. O Igor Gomes do São Paulo, é verdade. E o Rogério Ceni, para mim foi guardadas as devidas proporções. Para mim foi, o Pedrinho já é de um outro campeonato. O Rogério Ceni, todo mundo acha que o Rogério Ceni está no campeonato há 10 anos. Na verdade, esse foi o primeiro campeonato da Série A dele. Né? Ele fez aquela burrada de sair para o Cruzeiro, deu tempo de voltar, recuperou o Fortaleza, quase colocou na Libertadores, fez uma grande campanha. Um abraço para o Rogério Ceni, que nos vê lá em Fortaleza, parabéns. Para mim é grande revelação. Agora ele falou que vai ver o que vai acontecer no futuro dele. Bom, ele já teve experiência de saber como é que é o futuro. Sim. No São Paulo ele sofreu, agora ele sofreu também no Cruzeiro. No Cruzeiro, no Fortaleza foi bem, já é um ídolo lá. Você mas diria que o Rogério Ceni é o popstar da sofrência no futebol? Não diria. Ele é um cara estudioso, um cara competente, que eu acho que vai ser um grande técnico do futebol brasileiro. Tem um monte de perguntas aí, você não lê, também os caras mandam. É que vai as perguntas até travar. Ai, meu Deus. Aí você fica, Seródio, me chama nesse Natal, só eu e Sérgio Oliveira já decidimos. Um celular novo. Vamos dar um celular novo. E, ó, porque isso aí está obsoleto. E ó, aproveite, só lembrando você, próximo programa, na quinta-feira, não temos o programa. O Quartarolo disse que vai fazer um vídeo explícito. Depois a gente fala agora sobre isso. E no dia 19 teremos uma hora de programa falando tudo o que deve acontecer em 2020. Se Deus quiser. Em termos de competição. E depois, no dia 23, a mensagem do Papai Noel, Sérgio Oliveira. Gente, um abraço. Estamos encerrando mais uma vez o Futebol em Rede. Como disse o Seródio, é o último nesse horário aqui, mas também teremos essa programação mais extensa até o fim do mês. E olha o nosso site, que já tem cada novidade. Tem boas novidades. Não posso falar. Paulinho Reve? Não posso falar. Que coisa. Está feliz com o São Paulo. Não, um abraço, no gente. No nosso site, ele vai... Eu sei.
Um abraço, gente. Boa semana para todos vocês. E conte com a gente aqui no Futebol em Rede. Venha para a rede e você também aqui na AlTV, a TV da internet. Um abraço. Só 30 segundos. Parabéns à Aline dele e a minha também. Tchau. Tem aniversário essa semana. Que cara. Tchau. Termina aqui o Futebol em Rede. No site futebolemrede.com.br você encontra muito mais informação e também está convidado a participar e interagir. Futebol em Rede.